Feira de Turismo, 16 a 18 de junho, em Vila Nova de Mil Fontes. Animação turística, gastronomia, desporto, artesanato, música e muito mais. Aceito o convite para 3 dias de emoções e experiências intensas. Provas gastronómicas e de vinhos com os melhores produtos da região. Atividades esportivas, passeios de barco no Rio Mira e animações de rua. Grandes concertos com Luísa Sobral e Capitão Fausto. Espetáculo de fogo de artifício e animações com DJs. Visita a Feira de Turismo e descubra Odmira. Uma organização do município de Odmira, em parceria com a Entidade Regional de Turismo do Alentejo e Ribatejo, com entradas gratuitas.